que... Aí, ó. É show. Oi, o barreiro. Oi. Não raio o gamelo. Olha o gamelo, o buraco vai de dentro ainda. Vamos derrubar essa barreira todinha aqui. Vamos ver o que a gente passa aí. Vamos ver. Vou bater. Tira a lanterna. Aí. Olha a barreira aqui. É terra aqui. Olha, os animais aí. Deixa eu entrar aí. Pai. Hoje é exatamente 3 de julho de 2020. De julho. Junho. Show. Tchau e obrigado. Aqui, não destroça. Tchau e obrigado. A barreira aí. Show.